That's how you do it, shit. Fala galera, estamos aqui a bordo. Hoje o destino é qual? Catar. Ticatar. Mentira. Bicho, não fiz antes, não apareci antes porque a gente teve um imprevisto com nomes pra embarcar e. Enfim, tive que acalmar a galera, tive que acalmar os ânimos da galera. Tive que chegar e falar, galera, fica calma, vai dar tudo certo. Tive que apaziguar, chegar e falar, Rony, Hugo, Pamela, Priscila, Caio, fica de boa, vai dar tudo certo, fazer o corre tudo. Tem que sempre ter alguém que seja o equilíbrio. Seja você o equilíbrio do seu grupo, assim como eu sou do meu. Basicamente, é isso, galera. Seja o equilíbrio do seu grupo. Acabamos de chegar, galera. Mais de 15 horas, né? Não, 15 horas. 15 horas. Aqui são meia-noite agora. E aí, pra você? Meia-noite 14. Eu vou ficar, na verdade, um pouco mais aqui. Acho que meu corpo já grudou nesse banco. Somos um só. Homem e máquina. Se eu sair daqui, talvez o avião morra. Ou talvez morra eu. Pode ir, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Pessoal, chegamos aqui e mandaram a gente para uma sala VIP. Ali tem lanchinhos, cafés e tudo mais. E aí a moça veio e falou, fiquem aqui, desfrutem, enquanto a gente vai buscar as bagagens de vocês. Ele manda muito mortal na barra, cara. É um mortal. Só que é muita bagagem. Incluindo um elevador. Eu acho que quando ela disse que ela ia buscar, ela só... Foi só uma expressão. Ela deve ter alguém pra ajudar ela. Senão ela vai ficar com bastante raiva da gente.